Nos, ah, teus trampos, não, nos teus trampos de modelo, porque tu me deu um, um gancho legal agora. Tu fazia muito mais trabalhos de lookbook comercial, era mais publicidade, era mais conceito. Tem, tu tem essa medida? Tem, né? Porque, na verdade, o modelo é mais dividido entre fashion e comercial. Eu, com ah, certeza, aham. fico mais no, no âmbito comercial. Porque a menina fashion é aquela menina... É, bem alta, não que eu se, não seja alta, tem 175, mas pra moda, é isso alto, às pô. vezes. É, pra moda, eles ainda querem para fashion ainda mais alta, né? E às então... vezes. Total, e é. eu te perguntei isso, desculpa, desculpa, eu te atropelei, eu, é, eu te perguntei isso muito mais, porque como tu tava falando dessa necessidade, dessa expressão artística, mencionando a questão do, do piano, né, que tu toca teclado, não sei se foi piano ou teclado, uh -huh. é, que, que, que pega fato, porque realmente tu, tu tem um pé, na, tu tem uma questão da moda, mas por ser uns um, trabalhos mais comerciais, não tem muito da Roberta, né, tipo, tu não consegue colocar o teu 100% em identidade, e eu não sei posso estar viajando completamente posso estar falando alguns ti. trabalhos mais e outros menos uh -huh. Quando é e-commerce a gente não consegue né expressar Sim. muito é aquela coisa mais comercial e tá tudo bem é isso mesmo a gente faz mas é alguns outros trabalhos como campanhas a gente consegue expressar um pouco mais é... mas no teatro a gente pode interpretar enfim é o é outro nível outro de, planeta de eu não faço, eu, é não faço ideia, eu não faço ideia eu não é... faço ideia é... Alô? Sim, diretor. Sim, tô vendo aqui na minha frente. Tô. Tá aqui, assistiu o vídeo até aqui. Já não deixou o like ainda, não comenta. Sabe? Sabe que toda quarta-feira, meio-dia, tem vídeo novo, sabe? Sim, já avisei. Já avisei que tem que deixar o like todo vídeo, sim. E comentar aqui embaixo pro vídeo lá pra home do YouTube. Eu aviso sempre, mas os caras não querem me ajudar. Tá aqui todo dia assistindo vídeo, aprendendo, evoluindo, ganhando mais dinheiro com conteúdo. E Nem pra me deixar um like. Como se eu não mereço? Será que eu não mereço, diretor? Um like? Será? Eu também acho. Mas eu falo, ativo o sininho porque tem vídeo de surpresa. Aí eu vou lá, gravo vídeo de madrugada, edito uma série de coisas. Pra quê? Aí tá aqui. Maratonando tudo. Sabe? De ponta a ponta os vídeos e nunca comenta. Nunca comenta. Sabe o que vai fazer? Vai esquecer. Mais um vídeo. Mais um vídeo que ele vai esquecer de comentar e vai esquecer de deixar o like. Aí vai virar um número. Eu podemos saber quem é. Eu querendo ajudar. Pode sim. Então, sim, também não me segue lá no Instagram não. Acredita? Tá aqui todo dia assistindo tudo e não, não me segue no Instagram, não interage em nada. É um absurdo, diretor. Eu, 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 eu não sei mais o que fazer, eu não sei. Eu não sei, eu não sei, eu não sei. Tô aqui já, já, já. Tô olhando aqui pra cara dele, já sei que ele vai esquecer de novo. Quer ver? Duvido que ele vai deixar o like aqui embaixo e comentar.